Uma noite de Natal com muitos sorrisos e alegria. É que a Bela, essa bebezinha de apenas 7 meses, venceu uma grande batalha na última semana. A Bela precisava de uma medicação em dose única que chega a custar 7 milhões de reais. É o remédio mais caro do mundo. Os pais dela fizeram uma grande mobilização e chegaram a arrecadar quase 170 mil. Mas depois de 2 meses de muita luta, foi na justiça que a família conseguiu a medicação que mudaria suas vidas. No dia 19 agora de dezembro, a gente teve, né, a melhor mensagem que a gente poderia receber, que é a médica nos perguntando se a gente poderia ir a Curitiba, que é onde a Bela, né, está fazendo o tratamento, é onde a gente está hoje, para tomar o Zolgensma. E a gente teve, né, a felicidade de tomar o Zolgensma no dia 22/12, o dia que a Bela renasce, né? Então a gente ficou realmente, né, em êxtase, a gente está em êxtase ainda, de ter conseguido isso antes do Natal. A doença foi diagnosticada no dia 13 de outubro. A AMI é dividida em 5 tipos. O da Bela é AMI tipo 1. E se descoberto cedo, as chances de cura são positivas. Quando os pacientes com a forma de AMI tipo 1 não são tratados precocemente, eles evoluem com dificuldades respiratórias, muitas vezes já necessitando de ventilação invasiva para auxiliar na respiração, essa fraqueza e hipotonia muito grave. E sem o tratamento, os pacientes vão a óbito antes de 1 ano de vida. Com o remédio Zolgensma, que é pioneiro no tratamento genético da doença, os benefícios são enormes. Uma medicação em que a gente não vai ter a cura da doença, mas sim vai ter uma modificação da evolução e do quadro clínico. O paciente vai conseguir sentar, vai conseguir segurar a cabeça, alguns conseguem ficar em pé, e nos próprios estudos científicos, já usando a terapia genética, alguns pacientes conseguiram caminhar, inclusive. E é justamente isso que a Tatiana e o Patrick esperam ansiosos para que a Bela, que já molhou os pezinhos no mar, um dia possa correr para a água sozinha. Se Deus quiser, e ele tem mostrado muito presente, né, na nossa vida, a gente ter a Bela caminhando, que é o nosso maior desejo agora, depois dela ter tomado a medicação. Apesar da Bela ter tomado o remédio, ela ainda precisa continuar com a fisioterapia e o acompanhamento com outros médicos. O dinheiro que foi arrecadado será usado para o tratamento, mas também para ajudar outras crianças com a mesma doença. E daqui para frente, a esperança dessa família é ainda maior. Eu até fico bem, mas né, a gente vai ter nossa filha bem, a nossa filha com futuro, porque a gente não via esse futuro, agora a gente vê.